Hola a todos, buenas noches, ¿cómo les va, chicos y chicas? Sean bienvenidos a una clase en directo más, una transmisión en directo. Ya veo que hay gente, entonces, a ver, el chat, bueno, está funcionando. Quiero saber si me están viendo y escuchando bien, cuéntenme sus nombres, de dónde hablan, todo eso, quiero saber todo. Si están en las otras clases en directo, del otro domingo y del otro domingo. Y eso, quiero saber todo. Y mientras la gente va entrando, les voy a explicar sobre qué va a ser esta clase, todo eso, ¿sí? Así que vamos a hablar hoy sobre herramientas para aprender el español. Aplicaciones, materiales, estas cositas que les pueden ayudar a aprender o entonces a estudiar y aprender más del español. Muy útiles, así que no pierdan nada de esta clase, ¿bien? Hola Bill, hola Danielson, hola Bruno, hola. Acho que aumenta aí, Dani. Que eu acho que tá bom o áudio, hein? Aqui, senão vai ficar muito estridente se eu aumentar. O microfone já tá bem perto aqui, ó. Galera, me falem aí se aumentando no celular, no computador, se tá tudo certo. Galera do Pará, de Sergipe. Ai, como estranho, Sergipe. Que bien. Bueno, les quiero dar la bienvenida a los que están llegando. Espero que la clase les sea útil, ¿no? Y que puedan, bueno, mejorar su español, practicar más con estas aplicaciones, sitios, materiales que les voy a sugerir en esta clase, ¿bien? Bueno. Voy a esperar la gente entrar y saber si está todo bien, pero ya voy empezando la clase. Quiero ser directa, es domingo por la noche, ustedes después quieren descansar, ver una serie, estar con su familia, esas cositas me imagino, ¿no? Cenar quizás. Entonces, eso. Ups, tengo que ir ahí manejando con mi imagen porque cubre todo. Bueno, chicos, entonces, como dije, hoy vamos a hablar de herramientas útiles, ¿no?, para aprender el español, aplicaciones, sitio, materiales, diccionarios, todo eso que les puede ayudar, que les pueden ayudar, son diferentes cosas, mientras aprenden el español, ¿bien? Bueno, creo que está todo tranquilito, dejen un me gusta mientras van entrando y si están viendo después esta grabación, esta clase, va a estar. Tá, se, estão vendo, se vocês assistirem depois essa aula, vai estar aqui no box de descrição da live disponível a minutagem daí pra, se vocês quiserem passar as partes ou algo do tipo. Beleza? Sejam todos bem-vindos e vamos começar. Já vou direto ao ponto, tá? Vou indicar, como eu disse, dicionário, material, aplicativos, tudo isso que pode ajudar vocês a turbinar o espanhol de vocês. Para começar, vamos pensar que a gente precisa ter um material, um método ou enfim, né? O único tipo livro assim que eu poderia indicar para vocês de gramática assim de conteúdo mesmo que eu já aprovei e uso enfim fora alguns que eu já usei para ensinar anos atrás mas que eu não acho muito bons enfim mas de gramática em si eu gosto né eu tenho aqui que é esse aí que eu coloquei para vocês tá gramática e prática de espanhol para brasileiros. Ele é feito para brasileiros tá ele tem regras gramaticais tem alguns exercícios né, tipo glossário, tipo, ele é bem completinho, tem bastante coisa, é bem útil assim e não é tão extenso, certo? Então, às vezes as pessoas me pedem, me indica uma gramática, eu quero ter um livro de gramática, né, ali em casa, né? Só que assim, lembrando, tu teres um livro, por exemplo, que eu tenho, tipo, lá atrás dá pra ver alguns livros, dentro dessa porta aqui branca tem um monte de livros de vários idiomas que eu comecei a estudar, enfim. E a gente sabe que a gente acaba deixando lá parado e acaba não, né? Então, eu digo que isso aqui às vezes é um complemento, né? Tipo, tô com uma dúvida lá sobre lo, sobre não sei o quê, sobre regra de eufonia. Beleza, procuro aqui e é como se fosse um extra, um reforço, uma explicação a mais e tudo mais. Mas o legal é vocês terem realmente um método, né? Que eu sempre falo, que seria o quê? Ter um material, né? E que englobe não só, tipo, gramática, mas englobe para vocês praticarem a pronúncia, para vocês fazerem exercícios, para vocês repetirem, né? Coisa, falei da pronúncia, né? A leitura, vocabulário,
gírias, frases úteis, conjugações, tudo, tudo, tudo e muito mais num lugar só, né? Então, o ideal mesmo é ter um método de fora, que algo que vocês possam esclarecer as suas dúvidas, porque com um livro aqui, se tu tiveres dúvidas, vai fazer o quê, né? Basicamente. E é por isso que eu já quero aproveitar, antes de seguir para os próximos aplicativos e coisas que eu vou indicar, convidar vocês, se vocês ainda não estão inscritos, para a próxima Semana do Espanhol, tá? Que vai acontecer deixa eu diminuir aqui, de 11 a 18 de julho, tá? Já é a 16ª edição, não sei se alguém aí já participou, mas é uma semana cheia de conteúdos incríveis. E além de lá tu aprenderes muita coisa, tipo, o essencial do espanhol, tu vais aprender em poucos dias, né? Comigo, desde em aulas gravadas que a gente vai disponibilizar, quanto em aulões ao vivo que a gente vai ter, né? Aulas interativas, vai ser muito legal. Tem material gratuito para download, vai ter. Tem convidado especial, tem muita coisa. E aí lá eu vou te mostrar sobre a importância do espanhol, oportunidades que tu podes ter, né? Como eu disse, te ensinar muita coisa já do espanhol. E vou te mostrar também um método espanhol de verdade, que é um método que eu desenvolvi na prática, como que funciona e tudo mais. Depois, claro, se tu quiser seguir os teus estudos comigo ou não, é uma decisão tua, mas eu te garanto que vale a pena tu entenderes como que é esse método que funciona e também aprender tudo que eu vou te ensinar nessa semana. Para fazer a tua inscrição gratuita, é só clicar no link que está na descrição da live. Faz agora para não esquecer. E aí, eu te vejo na Semana do Espanhol, que daqui uns dias aí, quando vejo, já começa, beleza? Olá a todos que estão chegando, sejam bem-vindos. ¿Te gusta ese libro, Luciano? ¡Qué bien! Hola, Dilma. Hola, GTA-san. E, bueno, sejam bem-vindos. Então, dito isso, né? Que lá, tipo, no meu método tem tudo num lugar só, e seria o ideal, né? Mas eu vou dar dicas aqui de coisas que vocês podem ter extras, que podem ajudar vocês nos estudos, né? Mientras estão estudando. Enquanto vocês estão estudando. Outra coisa. Ah, aqui era para estar escrito dicionário, né? Mas eu esqueci de alterar. Enfim, eu vou indicar dicionários. Tem vários bons, tá? Mas os que eu uso e que eu tenho aqui e que eu gosto, basicamente, tá? São o Michaelis, que é tipo assim, né? Do tempo de, né? De 1.000 anos atrás. Até eu acho que os mais atuais, espanhol, português, português, espanhol, se não me engano, eles têm a capinha clarinha. Mas o que eu tenho, ele é assim, ó. Sempre procurem um dicionário que seja pelo menos uma edição depois de 2010. O que eu tenho aqui, ele é mais antigo. Então, tudo bem, eu já sei as regrinhas novas da RAE e eu já tenho isso como base. Mas o ideal é vocês procurarem um que está bem atualizado. Se for acima de, sei lá, dois, né, edição acima de 2020, por aí, melhor ainda, né? Mas enfim, porque, por exemplo, tem os pronomes demonstrativos que levavam acento e hoje não, o solo que levava acento hoje não, algumas regras que eu vejo no meu dicionário, que é mais antigo, de antes de 2010, que não tá atualizado, né? Mas enfim, o que eu gosto do Michaelis é que no meio dele tem tipo umas dicas, assim, para os brasileiros mesmo, coisas que a gente confunde, palavras parecidas, qual que é a diferença, tem várias diquinhas legais, então é muito bom para estudar. Depois eu tenho um que eu comprei tempos depois, que é o Santillana, que eu também gostei, né? E é um português-espanhol, enfim. Claro que se tu encontrares, por exemplo, se tu decidires ter um dicionário de língua espanhola tipo espanhol-espanhol, e não português-espanhol, espanhol-português, é uma boníssima ideia também, só para vocês entenderem, caso não saibam como que funcionaria. Por que ter esses dois tipos de dicionário? Isso eu tenho, tipo, do inglês também, que é outro idioma que eu ensino, enfim. Quando a gente quer, por exemplo, procurar, aí eu quero saber como é que é garrafa em espanhol. Então, eu tenho um dicionário português-espanhol, espanhol-português, enfim, né? Eu procuro, tem um lado que é um idioma, o outro que é outro, para as traduções. Então, eu vou na parte do português, procuro garrafa e encontro lá botella. Pronto, já sei a tradução, um exemplo. Agora, ou então eu vejo a palavra botella e eu quero saber o que significa. Eu vou lá na parte do espanhol, procuro botella e vai aparecer a tradução garrafa. Beleza. Agora, eu quero pesquisar como que se diz muito em espanhol, digamos. E eu procuro no dicionário e aparece muy e mucho, um exemplo. Putz, mas quando que eu uso muy e quando que eu uso mucho? Eu quero mais detalhes sobre isso. Então, quando tu tens um dicionário da própria língua, né? E aí, claro, tu tem que ter pelo menos uma base daquela língua para entender o que está sendo explicado, exemplos, etc, né? Mas aí tu procura, por exemplo, o muy. Ele vai te dar os usos, exemplos, enfim. E o mucho, a mesma coisa. Então, é bom também ter esses dicionários desta forma.
Coloquei aqui dois. Esse aqui é o da Real Academia Espanhola, clássico, né? Ótimo. Esse aqui é o Santillana, mas uma versão mais do espanhol mesmo. Beleza? Outras sugestões. Vamos para aplicativos, tá? Vou indicar para vocês o aplicativo, o primeiro um de para aprendizagem do espanhol mesmo, né? Muitas pessoas falam do Duolingo, eu mesma já usei, não para aprender o espanhol, mas para aprender outros idiomas, né? Me perguntam muito, eu vou indicar aqui só aplicativos que eu já usei, que eu gostei ou coisa do tipo, né? Porque eu sei que tem vários outros e vocês podem ir nas lojas de. Só lembrando, né? Às vezes a gente baixa 700 mil aplicativos e acaba não usando nenhum. Então, por isso que eu também não quero indicar um monte para vocês. Mas se vocês forem na loja, tipo da Apple, do iOS ou então Android, vocês podem pesquisar por espanhol e vai aparecer um monte de tipo de aplicativo, né? Vocês podem baixar e pesquisar e ir testando para ver o que vocês gostam. Inclusive, tudo que eu for indicando aqui, se vocês têm algum outro que vocês já usaram, alguma outra indicação, vocês podem colocar aí no chat, beleza? Mas enfim, sobre o Duolingo. Muitas pessoas me perguntam: "Ai, prof, mas eu posso aprender espanhol com o Duolingo?" Eu acho que o Duolingo ele é interessante, ele é legal, mas principalmente pro básico do espanhol, sabe? Porque eu sei, eu vejo que depois acaba ficando um pouco confuso, ou as pessoas largam de mão, enfim. Mas pro básico é legal, os exercíciozinhos que tem e tal. Então tem exercício tipo de traduzir as palavras, as frases, tem até para áudio, né? Eu confesso que tem algumas coisas que eu não sei como é que tá hoje, faz tempo que eu não uso o Duolingo. Mas uma vez era meio. Algumas palavras, tipo, a pessoa pronunciava certo, mas não reconhecia como certo, ou pronunciava errado e dizia que estava certo. Então era um pouco problemático, porém bem interessante o aplicativo. Então tem a opção também de praticar a fala, mas digamos, eu estou no metrô, no ônibus e não posso falar, né? Fico com vergonha. Dá para desativar essa opção e fazer só os exercícios assim, digitando durante esse tempo ali que tu não podes falar, enfim. Então ele é interessante para o aprendizado do espanhol, para um acompanhamento, para praticar, etc, né? Beleza. Aí, vamos seguir para o próximo, que é um aplicativo de conjugação. O que eu mais uso, e eu até admito que eu uso mais o site, me parece tão prático, eu tô sempre no computador, mas eu sei que tem muita gente que nem usa computador. Então, baixa o aplicativo e usa. Eu tenho ele também no meu celular, peraí. Ó, tá aqui, ó. Não sei se vocês vão ver. Ali, ó. Eu uso bastante, tá? O Reverso Contacts. Inclusive, se vocês não seguem o nosso Insta Espanhol de Verdade, sigam lá, tá? No Instagram, que eu postei foi essa semana aí, um videozinho, um reel lá no Instagram do Espanhol de Verdade, falando sobre o uso desse aplicativo, né? Como sugestão e tal. Então, tá bem resumido e explicado como usar, o que que ele tem de bom. Eu uso ele muito pra conjugação, mas tem opção ali também para usar como tipo num tradutor, tem para procurar palavras que são sinônimos, tem alguns usos, tu pode ouvir a pronúncia da palavra, então ele é bem legal, bem completinho, ainda tem, ele é gratuito, porém tem a versão premium, né? Tem na verdade uma opção que tu faz o teu cadastro, porém gratuito, para ter acesso a mais exemplos, mais coisas, e tem ainda o premium que tu tens acesso a mais coisas ainda. Mas só na versão gratuita já dá para fazer muita coisa. Então eu uso bastante. Porém, tem um detalhe. O conjugador reverso, vocês sabem que existe, talvez saibam, talvez não, né? Que em espanhol existe o tu e o vos, que seria como se fosse o tu ou o você do português, com pronome pessoal, né? Então, dependendo do país, vamos usar o tu ou o vos. O tu é o mais usado, mas muitas pessoas usam o vos. E quando eu comecei a falar espanhol, também usava o vos, porque eu comecei a aprender quando estava em Buenos Aires, né? E aí, o vos e o tu, eles só mudam a conjugação no presente do indicativo e imperativo afirmativo, somente essas duas conjugações. O conjugador reverso, aplicativo reverso, não tem essa conjugação do vos. Claro que existe uma regra para fazer a conjugação do vos, que é a partir do vos outras, né? Eu ensino isso no meu curso, acho que já tem vídeo aqui no YouTube também. E aí vocês podem, sabendo essa regrinha, vocês com a conjugação do vos outras conseguem chegar à conjugação do vos. Porém, se vocês querem ter a conjugação ali prontinha, então eu vou indicar um outro
que também eu uso praticamente o site. O aplicativo eu nunca baixei, eu acho. Mas tem um aplicativo também que é o Word Reference. Deixa eu ver se tem algum lugar que está escrito inteiro. Aqui tá Word Ref, mas aqui, não sei se vocês conseguem ver pequenininho, Word Reference, tá vendo? Tem o site e tem o aplicativo. E aí, ele tem a conjugação, então, do was também, se vocês quiserem já ter prontinho ali, né? São dois sites, aplicativos, enfim, muito bons para conjugação e são os que eu uso basicamente, tá? Beleza, daí sigo. Ah, deixa eu ver aqui o chat. Olá, Maria. Olá, Josimar. Olá, Elisa. Olá, Cláudia. Olá, Rivanildo. Como les va? Buenas noches. Sejam bem-vindos. Ó, a galera tá indicando algumas outras coisas ali também. De dicionário, de coisas. Podem ir indicando, gente. Dentro da ideia que eu tô passando ali, é um dicionário, é um aplicativo disso ou daquilo. Se vocês testaram outros, podem indicar pra galera, tá? Que nem eu disse. Eu tô indicando somente os que eu conheço e sei e gosto, não vou dizer que sei que são bons, na minha opinião são bons. E também não quero dar um monte de aplicativo para vocês baixarem, porque vocês vão ficar doidões e vão acabar não usando nenhum, tá? Então eu tô dando meio que um ou outro de sugestão de cada tipo de aplicativo, certo? Seguindo então com os aplicativos, nós temos. Ah, desculpa! Tem o da RAI, né? O DLE. Que daí não é conjugador, de conjugação, por mais que. O que eu indiquei o reverso também, que nem eu disse, funciona de certa forma como um dicionário às vezes, mas não exatamente. O DLE, né, esse da RAI, ele é acho que o mais top, assim, de confiável e que a gente usa para pesquisar os significados das palavras, exemplos, etc., né? Eu vou admitir, eu já baixei o aplicativo. Porém, eu não uso quase, porque como eu comentei, eu tô sempre no computador. Para quem tá no computador é muito mais prático, né? Mas eu já tive o aplicativo e existe, tá? Se vocês quiserem baixar. Eu uso muito esse dicionário da RAI, porque, como eu disse, é bem confiável. E aí ele vai te botar, tu vai botar uma palavra lá, ele vai te dizer, ah, é adjetivo, é substantivo. Ah, é um substantivo, é feminino, é masculino. Quais os usos? Às vezes até como expressões regionais ele te diz que é usado e como é usado, com exemplos e tudo mais. Então é muito, muito bom e vale a pena usar como dicionário daí, tá? Apesar dele ter outras funções também no site, não sei se no aplicativo, mas no site sim, tem bastante, tem outras opções, certo? Aí, aproveitando, falando de questão de dicionário, um dos que eu mais uso é o Google Translate, né? Então também indico, eu uso também no computador e uso no aplicativo sempre. O legal, e eu quero dar a dica de como usar ele, porque às vezes as pessoas dizem, ah, mas ele não entende o que eu quero, ele me dá tradução errada, não sei o quê. Eu sei como é que é, mas vocês têm que ter a manha para usar. E às vezes é bom ter pelo menos um pequeno conhecimento do idioma para saber se ele está traduzindo certo ou não, ter uma ideia, né? Olá Rita, olá Dani, olá Maurício, olá Josimar, olá Sara, como les va? Sejam bem-vindos. Ai, Dani, que amável. E conhecimento nunca é demais, verdade, Sara. Que mais, que mais, que mais? Tudo bem, Maurício, e tu, como te va? Eu queria aprender inglês, mas acabei aqui. Puedes aprender los dos idiomas comigo, Sara. Tengo el canal también. Inglês para brasileiros, galera. Podem se inscrever lá. E Instagram, inglês com Drielle. Bom, depois eu vejo mais o que vocês mandaram. Olha só, galera. Sobre o Google Translate. As dicas principais que eu tenho para dar para vocês. Primeira coisa, que vocês podem escolher vários idiomas, não é mesmo? E aí vocês vão colocar aqui, por exemplo, de um lado o idioma da palavra ou da frase que vocês vão escrever. E aí, do outro lado, do que vocês querem que traduza, por exemplo, do espanhol para o português, do português para o espanhol e assim vai, né? Tem para ouvir a pronúncia, tem várias funções, mas vamos falar aqui como meio que dicionário, que é o que é mais usado, ou tradutor, no caso. Um aluno me mandou ontem, eu tive aula com os meus alunos do curso fechado, do Espanhol de Verdade. Deixa eu destapar aqui, vou jogar para cá, que é bem doidona. Um aluno me disse assim: ah, eu procurei no tradutor. O usar e levar. E os dois verbos ele traduziu como llevar, com os dois L's, né, em espanhol. Aí queria saber por quê,
e se realmente os dois era para usar o verbo llevar, enfim. E aí eu expliquei para ele que o llevar, quando a gente usa como vestimenta, acessórios, tudo mais, posso usar tanto o usar como o llevar. Só que os nativos acabam usando mais o llevar, né? Llevo gafas, eu uso óculos, né? E aí, jogando o verbo, só o verbo, né, ou só uma palavra, o tradutor vai entender do jeito que ele quer o que tu quer dizer. E às vezes tem mais de uma forma de dizer aquilo, só que se ele não entender o contexto, ele não vai saber te ajudar direito. Então, é legal sempre, se possível, colocar aquela palavra, ou aquele verbo, ou enfim, num contexto ali. Que aí tem mais chance dele acertar a tradução dentro do contexto. Então, se eu quiser colocar, por exemplo, assim, ó. Vou levar uma amiga ao trabalho. Ou vou usar tal coisa, né? Ele vai entender se fecha melhor o verbo llevar, ou o verbo usar, ou enfim, né? Da mesma coisa, se eu botar só muito, ele vai, deixa eu até botar aqui para ter uma ideia, como é que ele vai traduzir para mim. Deixa eu ver aqui, português para espanhol, eu vou digitar muito só. Ó, traduziu como mucho, certo? Agora, existe o muy. E aí, então, se eu pensar que muito é mucho, eu vou dizer, ah, ela é muito bonita. Ella es mucho bonita. Não, ela é muito bonita. Só que eu preciso, então vou botar aqui, ó. Ela é muito bonita. Vou digitar no, pro espanhol. Ella es muy hermosa. Pode ser bonita, guapa, hermosa, enfim. Ella es muy hermosa. Aí ele entendeu por quê? Porque depois vinha um adjetivo e depois e antes de adjetivos a gente usa o muy e não o mucho. Então vê como num contexto ele consegue entender muito melhor e te dá uma tradução mais real, certo? Essa é a primeira dica. Outra dica é usar como dicionário, estilo esse da RAE que eu falei, etc. É muito útil. Por exemplo, não sei se eu uso o muy ou o mucho em X situação. Beleza, então o que que eu faço? Eu digito o muy, por exemplo. Digito o muy, deixa eu ver se vai aparecer ali. Deixa eu aumentar aqui minha tela, peraí. Um segundito. Ó, aqui. Digito o muy. Vai aparecer ali embaixo a explicação e exemplo. Depois, aí eu vou ver que usa antes de adjetivos, advérbios, piriris, pororós e por que que se usa. Aí, se eu botar o mucho, já aparecem mais explicações e exemplos. Então, eu vou saber que tem mais de um uso para o mucho, quando que eu posso usar ele, enfim. Ou seja, usem muito essa versão do espanhol, tipo assim, do lado, esse lado esquerdo aqui, que é o idioma que vocês vão colocar a coisa, como um dicionário, espanhol-espanhol, tipo. Aí vocês vão jogar, por exemplo, guapa, vai aparecer embaixo, o que que significa e usos. Por isso que é muito bom usar, certo? Depois eu vou dar mais umas dicas de como pesquisar algumas coisas que às vezes não tem no tradutor, certo? Dica dada, deixa eu trocar aqui o slide. Vamos lá, aplicativo de memorização, para a gente praticar o que a gente está aprendendo, não esquecer. A gente tem um negócio que chama curva do esquecimento e a gente esquece as coisas muito facilmente. Não acontece, às vezes, a gente estudar um negócio numa semana e na outra parece que nem lembra de ter estudado aquilo, porque a gente vai esquecendo muito rápido as coisas. E aí, eu acho que, se não me engano, eu falo sobre isso na semana do espanhol com mais detalhes. Mas aí, o que a gente precisa fazer? Ir revisando as coisas, para manter aquilo lá na nossa mente, até que com o tempo essa curva do esquecimento vai diminuindo e vai se espaçando mais, até que em algum momento fica automático, a gente não esquece mais aquilo, certo? E aí tem um aplicativo que é bem útil, a galera tipo sempre indica para fazer esse tipo de treinamento, de memorização, enfim, que é o Anki, tá? Tem alguns similares também, se vocês procurarem na loja lá de aplicativos. Mas o Anki é legal, ele é uns flashcards, e aí tu vai botando, por exemplo, tal coisa do português, pro espanhol, enfim, e depois ele vai te mandando memorizar, revisar, enfim. Quem é meu aluno do curso Espanhol de Verdade, a gente já tem uma ferramenta dentro da própria plataforma, que é o meu dicionário, e lá daí tu podes fazer tipo uma coisa assim, tu jogas, tu vai salvando dentro de temas, se tu quiseres, tipo, partes do corpo, lugares da cidade, frases úteis, sei lá. Tu vai selecionando como tu quiser e aí vai colocando, por exemplo, em português é tal coisa, em espanhol é tal coisa. Nananã. E depois tu pode jogar joguinhos, né, perguntando do português pro espanhol ou do espanhol pro português e vai
vendo como é que tu vai te saindo, como é que tu tá, se tu tá lembrando do que é cada coisa, etc. E tu podes, por exemplo, conforme vai diminuindo a tua curva do esquecimento, tu não vais mais esquecendo aquela palavra, ou aquela gíria, ou aquela frase, ou qualquer coisa do tipo, aí tu podes até eliminar do dicionário para continuar jogando joguinhos com aquelas que tu tá esquecendo mais seguido. E assim vai indo até ficar tudo mais automático e não esquecer mais. Então tem essa ferramenta lá na plataforma. Beleza. Então, outra sugestão. Aí eu tenho também um aplicativo para indicar que é de rádio. Tem vários, tá? Mas esse aí é o que eu mais usei até hoje e que achei bem legal, bem prático de usar também. E que aí entra mais naquela área da imersão com o espanhol, né? Sem obrigatoriamente precisar sair de casa, precisar sair do país ou enfim. Então, uma das formas é treinar a tua audição, a tua escuta, tua compreensão. E aí nada mais legal do que como? Com coisas divertidas. E aí, por exemplo, quando tu abres esse aplicativo, Radio Garden, deixa eu abrir aqui. Aí, vai aparecer esse mundo aqui. Tu podes tanto dar zoom quanto deszoomar, né? E aí vai indo com esse, selecionando aqui, né? Tudo isso aqui verdinho são rádios do mundo. Então eu posso um dia, por exemplo, ouvir uma rádio da Argentina, de Buenos Aires, outro dia de Cartagena, na Colômbia, outro dia de Sevilla, na Espanha, e assim vou fazendo. E aí o legal é que tanto tu podes ouvir músicas, né, latinas e tals, quanto tu podes treinar o ouvido com diferentes sotaques. Então, se eu estou ouvindo uma rádio de Buenos Aires, vai ter aquele sotaque portenho, provavelmente. Se eu estou ouvindo uma rádio da Espanha, vai ter o sotaque espanhol. Do Chile, sotaque chileno. E assim vai. E aí, eu posso encontrar rádios com diferentes tipos de programas. Como, por exemplo, a pessoa está falando um dia de esportes, no programa de esportes. No outro, está falando sobre, sei lá, religião. No outro, está falando sobre trânsito. No outro tá falando sobre shows, entretenimento, então, né, culinária, sei lá eu. Então, tu podes treinar o ouvido com diferentes assuntos, etc. Mesmo que tu não entendas tudo, só de estar tá absorvendo aquilo ali, entendendo o essencial, já é muito legal. E treinar para entender diferentes sotaques, muito show. Então, baixa esse aplicativo, beleza? Outra sugestão de aplicativo que também tem rádios, tá? Mas eu tô indicando mais pela questão dos podcasts, que vocês me perguntam bastante. Então, é esse iVox, eu não sei como é que chama o nome, mas é esse aplicativo aí que vocês têm acesso ali a vários. Tem o site também deles, vários podcasts da língua espanhola. Então, tu podes encontrar programas, podcasts, rádios, enfim, de diferentes assuntos. Então tu pode escolher o que te interessa. Eu quero ouvir sobre culinária ou sobre o espanhol em si, ou sobre cultura, ou sobre música, enfim. Então é bem legal se tu quiseres treinar também o teu ouvido, beleza? Já sigo para os próximos. Vou ver o que que vocês mandaram aí. Hola Gustavo, nuestro alumno del curso, Diogo. Estoy bien, Gustavo. ¿Y tú qué tal? ¿Cómo te va? Eduardo. Oh, tô indicando. Ah, esse Lyrics Training é legal também. Eu usava bastante para a questão do inglês, mas tem do espanhol também, né? Para treinar com música, com letra de música, etc. É bem legal. Que mais? Essas ferramentas são tops, verdade. Olha, Juan, o áudio tá bom, galera, tá dizendo aí. Tu tens que aumentar aí no teu celular, teu computador, sei lá. Elis, olá, que tal? O rádio é de todos os lugares do mundo, sim. Então, digamos, tu tá aprendendo inglês, espanhol, sei lá, ou é que nem eu, tipo, que estudas ou que falas diferentes idiomas, tu queres treinar um pouquinho por dia, cada um também é possível. Eu posso ouvir uma rádio da França, uma da Alemanha, uma da Itália, uma da Espanha, né? Conforme a vontade. Ok,
Olha, MK é coraçãozinho. Para aprender palavras, talvez aquele ali que eu indiquei antes, que é o Duolingo, né? E o próprio dicionário, porque daí tu pode digitar uma palavra em português e aprender em espanhol. Usar o tradutor. Ah, vi uma palavra lá na série, na música, não sei o quê. Digita a palavra para ver o que significa e exemplo com aquela palavra. Enfim. Bom, sigo então, galera. Aplicativo de conversa, que é o que a galera mais pede, né? Então temos, eu estou indicando o HelloTalk, mas tem o Tandem, tem o Speaky, tem alguns aí. Se vocês já usaram algum outro, indiquem. Mas o HelloTalk foi um dos que eu mais me identifiquei, que eu vejo que os meus alunos mais usam também, né? É aquele esquema. Tem a versão paga, mas dá para fazer coisas na versão gratuita. E tem que ter, às vezes, um pouquinho de paciência. Porque, por exemplo, pode acontecer de tu chamar alguém para conversar e se alguém não te responder, porque já está desativado, acaba não usando o aplicativo. Ou então, às vezes tem gente que tá aqui numa conversa furada, não é bem o que tu tá esperando, né? Então, tipo, tem que ir testando. Eu tenho, os meus alunos já, tipo, fizeram várias amizades, assim, de muito tempo que conversam com as pessoas de diferentes países. Amizades incríveis, com esse aplicativo. Então, tendo paciência, vocês vão ter, acho que uma boa experiência com ele. E aí, qual é que é a ideia? Tu vais escolher, por exemplo, eu falo português e estou querendo aprender espanhol. E aí eu procuro alguém que, por exemplo, fale espanhol e quer aprender o português. Então é aquela troca. E aí vocês podem falar um pouco em espanhol, um pouco em português, ou tu tentas falar em espanhol, a pessoa te corrige se tu errar alguma coisa e ela, enfim, fala em português e tu podes ajudar ele com isso. E enfim, e assim vai. E aí tem a função, se não me engano, de áudio também que eles colocaram, também para praticar a fala. É bem interessante. Então, baixem o HelloTalk para charlar, para conversar, certo? Tem um outro que não é aplicativo, pelo que eu sei, eles não têm aplicativo. Por mais que tenha lá no site, tipo, baixar aplicativo, não sei o quê, eu não achei o aplicativo, tá? Só tem para Android, alguma coisa assim, não sei. Mas como que funciona esse site? Chama Free for Talk, tá bem pequenininho, não sei se vocês vão conseguir ler. Eu vou escrever aqui no chat, tá? Deixa eu só ver se aqui se é ponto com. Peraí. Só um segundito. Ponto com. Deixa eu colocar aqui pra vocês. Ó, coloquei aí no chat. Adoro os meus alunos usando expressões em espanhol. Já me deixaram, deixa eu ver aqui como é que o Gustavo botou. Já me deixaram em visto em Hello Talk. Deixar em visto, gente, é uma expressão em espanhol que significa, tipo, deixar no vácuo. Isso passa, não, Gustavo? vamos lá. Esse Free for Talk, então, funciona como? Vocês vão entrar lá, vocês podem tanto criar. Eu tenho já um vídeo, deixa eu ver se eu acho ele aqui. E eu coloco o link pra vocês. O que que vocês acham? Seguinte, vocês vão. Não sei se vocês são velhos como eu. Foi liberado acesso Pronto, gratuito a achei vi. o vídeo. É do meu canal de inglês, tá? Mas como esse site funciona pro inglês, espanhol, enfim, vai funcionar a explicação. Eu vou deixar o link aqui no chat, se vocês quiserem copiar, ou enfim, e depois achar. Ou procurem, o nome do vídeo é Site para Praticar o Inglês de Graça, do meu canal Inglês para Brasileiros, tá? Lá eu explico certinho como usar, mas vou dar uma pincelada geral agora, que é como. Esse é o site, tá? Que eu tirei um print. E aí vocês podem tanto criar salas de bate-papo, eu tava falando que não sei se vocês são velhos como eu, da época que existiam os chats, as salas de bate-papo, não sei como é que chamava, do Terra, né? E aí a gente criava os grupos por assunto, acho que era, eu nem me lembro direito, por idade, por assunto, enfim. Aqui é tipo isso, só que daí vocês criam escolhendo o idioma, certo? Então, tanto vai ter gente que vai criar para praticar, porque está aprendendo o idioma, quanto pessoas que já falam aquele idioma avançado e querem falar sobre assuntos diversos naquele idioma. Então, vocês vão ver que tem muito mais, por exemplo, do inglês do que do espanhol,
né? Então, no espanhol, às vezes, que nem aqui, eu tirei esse print, estava tendo, naquele momento que eu tirei o print, quatro salas de espanhol. Mas, dependendo do dia, tem mais ou menos, enfim. Vocês podem criar as salas ou entrar nas salas que alguém criou. Aí, esse alguém pode criar a sala escolhendo o idioma, escolhendo o nível né, básico, intermediário, avançado, enfim. Ou então qualquer nível, pode colocar essa opção, qualquer nível. Dá para escolher o assunto, tipo, ah, só para falar de séries, de filmes, de viagens e não sei o quê, dá para escolher ou não um assunto. E aí as pessoas entram, podem falar por áudio. Enfim, tu pode selecionar também até quantas pessoas. Digamos, eu coloquei que pode ter até quatro pessoas na sala de bate-papo. Quando quatro pessoas entrarem, ele não deixa mais ninguém entrar. E assim vai. Não vou entrar em tantos detalhes, mas depois vocês vão testando o site lá. É interessante também. Inclusive, se vocês estão treinando, praticando, enfim, outros idiomas, vocês podem usar esse site porque tem de outros idiomas também. Certo? Vamos para outro. Ah, não, não tem outro. Agora eu vou dar umas dicas bem importantes, além desses aplicativos, sites, materiais, enfim, como que vocês podem usar para praticar? Primeiro, Netflix, pues voy a hablar un poquito en español, qué tal, para que practiquen la escucha, ¿no? Bueno, Netflix puedes utilizar obviamente para ver series, películas, en fin, y practicar para que comprendas lo que dicen los nativos o en fin. Y puedes elegir, ah, bueno, voy a ver hoy una serie o una película española, el otro día una colombiana, otro día mexicana, a veces hay telenovelas también. Entonces puedes practicar con diferentes acentos, ¿sí? Y puedes practicar de diferentes maneras, simplemente escuchar, ver la serie, eso ya vas a estar en contacto ahí, inmersión con el idioma, ya es algo, ¿sí? Ya funciona. Pero siempre intenta prestar atención en lo que están diciendo, cómo están pronunciando las cosas, todo eso. Puedes ver las series, las películas con subtítulos, la leyenda, ¿no? Subtítulos o no, como quieras. Puedes elegir utilizar subtítulos en portugués si te sientes más seguro, bien, más tranquilito. O entonces en español. Hasta yo, en general, veo series y películas en Netflix con subtítulos, o en portugués o en español, por ejemplo, con series y películas en español. ¿Por qué hago eso? Aunque yo comprenda básicamente todo lo que dicen, a veces hay jergas como expresiones locales de algún país específico, algo así, una palabra diferente, algo que nunca he escuchado, he visto en mi vida. Y ahí ya tengo ahí, por ejemplo, si tengo los subtítulos en español, ya puedo ver ahí en este mismo momento, puedo pausar la serie o la película y ver, bueno, ah, él está diciendo perro, pero ¿qué significa perro? Ahí voy a buscar ya en el traductor, en el diccionario, ¿qué significa perro? Ah, bueno, perro significa en portugués cachorro. Bien, ahora en la próxima vez que vea esta palabra en una serie o una película o un artículo en internet o lo que sea, voy a saber qué significa. Entonces es bueno para siempre practicar y buscar, conocer más palabras, etcétera, ¿no? Pues también, bueno, voy a elegir ahí una parte, un minutito o medio minuto, no sé, de la serie ahí, del capítulo, qué sé yo, episodio que estoy viendo. Bueno, puedo ver si comprendo sin subtítulos, después poner subtítulos si necesario, quizás subtítulos en portugués para comprender lo que están diciendo y después puedo volver a escuchar de nuevo y repetir lo que están diciendo para pronunciar, para practicar la pronunciación. ¿Qué más? Eso, puedes practicar hasta la pronunciación con series y películas, ¿no? Ah, me olvidé de poner ahí también. Que puedes y debes utilizar Instagram, Facebook, lo que sea, para practicar la lectura, ¿no? Aprender palabras nuevas, etcétera, con algo que te guste. O sea, por ejemplo, noticieros en línea, ¿no? Periódicos en línea, artículos, lo que sea. Entonces quiero saber de política, quiero saber de
de entretenimiento, de lo que sea, busco perfiles, não? Tipo, procuro no Instagram perfis que falem, que sejam jornais online de algum país hispanofalante, de notícias do mundo, ou que fale de deportes, né, de esportes ou do que for. E aí eu vou lendo as notícias todos os dias. Tudo isso me faz praticar. E se ali no meio tem uma palavra que eu não conheço, eu já pesquiso, já aprendo mais coisa, não é verdade? Outra coisa, livros. Se te gusta ler, pues comprar, ou então sai a veces audiolibros, ou livros em línea, ou hasta aplicaciones en donde puedes encontrar libros en español para practicar la lectura, y es una manera muy buena de aprender palabras nuevas. Y si son audiobooks, ebooks, libros con audio, en fin, puedes, es hasta mejor, ¿no? Porque vas a escuchar lo que están diciendo y ver las palabras ahí. O sea, es como que en mi curso, por ejemplo, el alumno está viendo, está leyendo lo que está ahí en la pantalla, en la clase, y escuchando lo que estoy diciendo, y muchas veces les pido que repitan lo que estoy diciendo. O sea, están practicando la escucha, la lectura, la pronunciación, ¿no? Todas las habilidades. Entonces, esa es otra opción buenísima. YouTube. Puedes utilizar de diferentes maneras. Una de las maneras es, tres maneras te voy a compartir de cómo puedes usar YouTube. Espero no olvidarme hasta terminar de hablar de las tres que estaba pensando. Una de ellas es viendo canales de nativos en español de diferentes acentos, y puedes buscar por temas que te gusten. Ah, quiero buscar un canal de algún nativo en español, de Colombia, de México, de algún acento que me guste, o diferentes acentos para practicar, que hablen de, qué sé yo, matemáticas, o entonces tecnología, música, ¿sabes? Gastronomía, lo que te guste, y ahí va a ser interesante para ti escuchar lo que están diciendo, porque es un tema que te gusta, ¿no? Esta es una opción. La segunda opción es buscar por dudas que tienes del español, cosas que quieres saber cómo decir en español en canales en YouTube. Por ejemplo, mi canal. Hay muchos videos, por ejemplo, ay, quiero saber la diferencia entre bueno y buen. Bueno, busca en YouTube y vas a encontrar videos explicando eso. Quizás un video mío. Ejercicios con el verbo no sé qué. Puede ser que encuentres ejercicios sobre tal cosa. No sé muy bien cómo utilizar el verbo gustar. Voy a buscar en YouTube y voy a encontrar videos explicando cómo utilizar el verbo gustar. Entonces, es como, te digo, es aquello que yo siempre falo. No adianta tener aplicativo de 700 tipos. Livro aqui, se inscrever em 700 canais no YouTube, etc., que a gente dá tiro para tudo que é lado e não sai do lugar. Eu sempre digo, é bom ter um método, um lugar onde tem todos os materiais, tudo num lugar só, tudo organizadinho, sabe por onde começar, por onde terminar, e realmente funciona. Mas, com uma ferramenta extra para esclarecer as tuas dúvidas, para buscar um assunto específico, um exercício extra, um praticar com alguém aquilo que tu tá aprendendo, todas essas ferramentas são úteis. Certo? E a terceira, el tercer consejo que te iba a dar sobre cómo utilizar el YouTube para aprender, para practicar el español, es con música. Puedes buscar canciones, a veces hay la canción con la letra en la pantalla y puedes practicar y entrenar ahí cantando. Y ahí hay una manera, ya he hecho muchos videos aquí en el canal explicando eso. De cómo practicar con canciones la pronunciación. O sea, busca una canción que te guste y practica con la letra hasta que sepas bien cómo cantar bien, tranquilito. Después busca una versión de karaoke de esta canción en YouTube. Y ahí puedes practicar cantando tú mismo, ¿no? Por ejemplo, es una canción que está muy rápida. Tienes que cantar muy rápidamente y no te sale, puedes poner, ahí hay una herramienta ahí en YouTube
que puedes poner más despacio. Ahí la canción va a estar más despacito. Ahí, bueno, cantas todo bien, todo tranquilito. Cuando te salga bien, puedes ponerla más rápido y ahí canta en la velocidad normal o hasta más rápido aún, ¿no? Para que puedas practicar ahí hablando rápidamente, ¿no? Estas son algunas maneras de utilizar YouTube para que puedas practicar y aprender el español. Hay otras maneras quizás que te puedo compartir en otro día o entonces la gente, ustedes pueden dejar en el chat. Otra opción es buscar en Google. Te estaba diciendo antes, a veces encuentras una expresión, una jerga, algo local o qué sé yo, que vas a buscar en el diccionario o en el traductor y no vas a encontrar ningún significado. Y quieres saber qué significa eso, puedes buscar en Google. Puedes buscar qué significa tal cosa en portugués, en español o en fin. Puedes buscar en español esta preguntita o intentar en portugués a ver si vas a encontrar algo. Y muchas veces encuentras un sitio que te está explicando qué significa tal cosa, en tal país se usa, bla, bla, bla. Puedes usar Google también para a ver si encuentras a veces una explicación extra de algo que estás aprendiendo, ejercicios extras de algo que estás aprendiendo, estudiando. Entonces, Google es muy útil porque sabemos que Google sabe todo. Entonces, sabe todo. Entonces, es buenísimo, ¿no? Para practicar. Así que eso les iba a decir, ¿no? ¿Y qué más? Bueno, hay otras herramientas, otras posibilidades. Quise compartir algunas de ellas, ¿no? Y aquilo que eu sempre falo para vocês. Mas, né? Tem todas essas ferramentas, tem todos esses tudo. Mas nada como se a gente tivesse tudo num único lugar, não é mesmo? E isso é possível sim, tá? Vocês podem. Quem é meu aluno sabe que tem tudo num lugar só. Desde todos os materiais, todos os exercícios, bônus, suporte, comunidade de apaixonados pelo espanhol para trocar experiências, tem encontros ao vivo, tem central de imersão dentro da própria plataforma, ferramentas como dicionário, bloco de anotações, tudo dentro da própria plataforma, né? Então, isso é muito possível. Mas eu quero que vocês se inscrevam para a Semana do Espanhol, que eu deixei o link na descrição da live. Se inscrevam que lá na Semana do Espanhol, além de eu te ensinar muita coisa de espanhol, te mostrar o caminho para aprender espanhol, a importância do espanhol, oportunidades que tu podes ter graças a aprender esse idioma lindo, eu também vou te explicar como que funciona todo o meu método e tudo na prática. E aí tu vai ver se tu te identificas, não é mesmo? Então, te inscreve, é gratuito e vai ser uma semana cheia de conteúdos incríveis. Não percam por nada, tá? Link na descrição, beleza? E aí, deixei aqui perguntando se tem alguma pergunta. Deixa eu ver o que vocês mandaram no chat. Aí, ver se tem alguma perguntinha. Espero que, desde já, né, que eu tenha ajudado vocês com esses aplicativos, com esses materiais, com o site, com, enfim, tudo isso, para ajudar vocês a turbinar aí ainda mais o espanhol de vocês, né? E ainda este ano estarmos todos bombando no espanhol, né, ainda em 2022. Deixa eu ver aqui. Conheço história de pessoas que entraram no Hello Talks e se casaram. É babado. É tipo, tá, não tem nada a ver, né? Que esse aqui é pra treinar idiomas, etc. Mas eu ia dizer que é tipo Tinder, né? A gente pensa que esses aplicativos é só bobajada, né? Ninguém quer nada com nada. Mas tem países tipo Estados Unidos, e acontece até no Brasil às vezes, que a galera se conhece e casa a partir daí, né? Então, não sabemos. O MSN tinha essas salas de bate-papo. Eita, que tem gente aí que é do meu tempo, hein? MSN, meu Deus. ICQ, quem é mais antigo é do ICQ, hein? Alguém é dessa época? Tá. Ó, o Gustavo tá dando umas dicas de séries. Dani, já estudiaste com o nosso curso? Que bien! Eu sei, não? Bom, galera se ajudando ali.
Ó, o pouco do espanhol que aprendi foi com as novelas da Televisa. Ah, bueníssimo. Canal, não? Con rebelde, y soy rebelde, cuando no sigo a los demás. Maria del Barrio. Barrio. Eu li como tu tinha botado também. Vamos lá. Bom, várias indicações aí. Top, top, top. Deixa eu ver se, mais, se tem alguma dúvida. Muitos comentários, tô perdida. Essas novelas. Né? Ah, é uma pena que a gente assistiu, tipo, todas essas novelas, o La Usurpadora, todas essas. Até as Chiquititas na época, né? Em português, né? Dubladaço, assim, Jesus. E as novelas mexicanas e coisas já são bem dramáticas ao natural. Imagina em espanhol, como é que não é, né? Mas esses tempos atrás eu tava assistindo de novo La Usurpadora. Mas eu achei, tipo assim, num canal no YouTube, assim, uma gravação no YouTube muito antiga, muito ruim. Tava tudo perdido os episódios. Nem consegui achar todos pra terminar de assistir, mas é meio viciante, né? Ó, a Elis tá fazendo nosso curso pela segunda vez. Ai, me encantan los alumnos estudiosos, ¿no? A Dani tá se preparando que vai para o Uruguai. Vas a viajar em Uruguai ou vas a ir a vivir allá? Me encanta Uruguai. Online Radio Box. Deixa eu até anotar aqui, senhorito Eduardo. Online Radio Box. Vou testá-lo. O tradutor, eu uso o Google Tradutor para ler textos para mim. Ah, que doido, legal, né? Boa ideia. Aquela vozinha doida. Bom, galera, acho que é isso. Respondi acho que a maioria das dúvidas. Mándeme besitos, por favor, porque aí tarda um pouquinho em chegar os mensajes en el chat, né? Então me mandem um beijinho aí. Que porque sempre demora pra dar um delay. Enquanto eu dou tchau, vocês vão mandando, que daí vai chegando. Não. Galera, só lembrando, nós estamos fazendo um aquecimento babadeiro para a Semana do Espanhol. Então, além de vocês sugerir que vocês cliquem no link da descrição e se inscrevam para a Semana do Espanhol, além disso, até lá, né, já faz uns dias que nós estamos fazendo o aquecimento, e até a Semana do Espanhol, a gente está postando coisa todos os dias, tipo várias. Então, sigam o nosso Insta, Espanhol de Verdade. Que lá tem post, vídeo, reel, story, exercício, um monte de coisa todo santo dia, tá? Então, muita dica. E a maioria das coisas totalmente diferentes daqui do YouTube. E aqui no YouTube também, tô postando vídeo, shorts, né? Aqueles videozinhos estilo reel. Live, tem coisa todos os dias e tem live toda semana até a Semana do Espanhol. Então, não percam por nada. Se inscrevam, se não estão inscritos no canal ainda aqui, se inscrevam e ativem as notificações aí. Para não perder nada, uma live, um vídeo ou, enfim, conteúdos, né? Beleza? Bom, galera, espero ter respondido todas as dúvidas. Se não respondi, na próxima live eu respondo. Mas, né? Muitíssimas graças a todos que participaram desta classe em directo. Espero que les haya sido útil, como as sugerências de aplicaciones, materiales, sitios, web, etc. Gracias por los besitos a mí y a Pedrito y todo. Les deseo una buenísima y excelente y bendita semana y que estudien. Y los amo. Besitos, buenas noches. Chao.